É um novo modelo. Vou mudar um pouco aqui o ângulo para poder ver se pega o fogo dele. É difícil, por causa que sozinho. Ainda estou fazendo um saço ajuste. Eu tinha feito esse modelo uns anos atrás, uns 3, 4 anos. Esse MPS 3 mm. Um material um pouco ordinário. Perfeito. O vento tá legal, só tá tendo uma variação de direção. Pequena variação de direção. Você acha o local certinho do arremesso? Você não precisa correr tanto, embora que caminhar um pouco não faz mal. Mas o intuito do bumerangue é ele faltar no ponto de arremesso. Não ter de ficar assim correndo atrás. Perdi a direção do vento. Eu tenho que arrumar uma vara com a fita para mim ter noção de onde o vento tá vindo. Ele gira muito. Não tá forte, tá legal. Só que tá girando. Aí, o bumerangue passou na minha frente, é porque eu joguei muito distante de onde o vento está vindo. Eu arremesso um pouco mais para a minha esquerda. Eu rumo do portão, sempre marco um ponto de referência do arremesso. Aí, agora foi legal. Passou um pouquinho ainda na minha frente. Passou um pouco na minha frente, eu vou arremessar mais um pouquinho para a minha esquerda, no gol. Continuou passando, você sempre vai arremessando mais para a sua esquerda. Só que não pode, agora não pode ter muito. Outros modelos para testar.